Guerra de quem? Lip é de quem? Do pai. Guerra de quem? Quer ganhar um beijo ou quer ganhar um soco? Da família. Minha amiga não entendeu ainda. Lip é de quem? Do pai. Miguel é de quem? Da família. A vida só jogou fora aquela amizade que a gente construiu. Deixa eu ver aqui, eu acordei. Eu acho que tá lá.